um evento que eu fui, inclusive, pela Tuia, da agência de comunicação que eu faço parte, e eu estava vestida com uma jaqueta de couro amarela, com um vestido também mais ou menos desse tom, dourado, com um sapato preto da Balenciaga. Ou seja, eu fui num evento de networking que era num clube de carros de luxo, onde ia ter uma apresentação de um modelo novo de carro. Então, quando eu pensei na minha vestimenta, quando eu pensei aí na minha imagem, como eu ia vestida nesse evento, o couro remete a esse mundo de carros, um pouco mais masculino, mas se eu fosse, por exemplo, de preto, toda de preto, será que eu ia chamar atenção? Será que eu ia mostrar que eu trabalho com imagem pessoal, que eu conheço um pouco de moda? Será que eu ia conseguir fazer conexões aí interessantes? O mais engraçado é que quando eu cheguei nesse evento, que eu dei uma circulada ali no ambiente, a fotógrafa que estava cobrindo, fazendo vídeos ali no evento, me chamou, inclusive para eu entrar dentro do carro, para eu tirar foto, para eu fazer vídeo. Por quê? Ela nem me conhecia, mas o fato de eu estar vestida daquela forma, ela percebeu que eu trabalhava com algo relacionado aí à moda, com imagem, enfim. Então, o se vestir bem não necessariamente está relacionado com marca, cara, com você tá combinandinho, ou de repente você tá vestida de social. Como eu te falei agora, se eu fosse num evento toda de terninha, de cabelo preso e tudo mais, talvez a pessoa achasse que eu trabalhava com qualquer outra profissão, não como consultora de imagem, certo?